Olha, muitas pessoas estão aproveitando esse dia chuvoso na preguiça, em casa. Isso porque é comemorado o dia de todos os santos. Um dia que é celebrado todos os anos, mas você sabe qual que é a origem dele? Primeiro de novembro é celebrado em todo o país como o dia de todos os santos. Mas muitas pessoas não imaginam o porquê dessa comemoração. E você aí de casa, já parou para pensar? Segundo estudiosos, o Dia de Todos os Santos teve origem no Halloween, já que no antigo costume celta acreditava-se que os mortos vinham à Terra visitar seus familiares na noite do dia 31 de outubro, e por isso a origem de todas as fantasias e abóboras com o intuito de afastar os espíritos do além. Já com a proximidade dos celtas com o cristianismo, foi criada a Festa de Todos os Santos no dia 1 de novembro, para espantar os maus espíritos e purificar o ambiente. E assim o dia se tornou uma festa em honra a todos os santos, sejam eles conhecidos ou não. E você, quem gostaria de honrar neste dia?